Sim, estou posicionado aqui. Dois de cada vez, dois de cada vez. Sim, diga, diga. Olha, é para ele. Espera aí, espera aí, espera aí. É que isso vai voltar uma vez? Uhum. Ah, é só voltar. Ok, já percebi. Sim, eu vi lá ao fundo há dois cones. É contornar um cone qualquer? Ok, ok. Sim, sim. Passaram direitinho, sim. Ter lá os cones, contornar um dos cones e voltar. Ah, diz. Ok, O quê? O quê? sou agora. Temos a palavra. O que é agora? É? Ah, nem podes ir para tua moto. Que ela não dá. Ela não dá. Ouviste? Ouviste? Ela não dá, não dá, não Tá dá. lá preta. Não dá para andar, está aqui presa. Ó Céu, estás no, estás no banco. Não esqueças de ver aquilo que eu te pedi.
tenho a dizer que o bacana ganha, eu ri da moto. Falhaste também. Ok. Eu fui rampar. Ah, não! Aqui, não, eu aqui não, eu aqui foi só para brincar. Eu rampei ali e eu caí. O bacana trombou. Quem é que é agora? Não sei, mano. Pois, também não entendi, olha. Na chegada. Estou no mesmo barco só, também não tenho. Não faz mal, a gente fica aqui só. A gente fica aqui só a falar Foi. com os outros. Epá, é que a água estava muito tentadora, estás a ver? Posso ir? Estava muito tentadora e epá, tive que mergulhar, epá. Pois. Eu estava até a ver. Eu agora? Está estragada a minha moto, mas não vira. Correto. Eu acho que ficou só eu, ganhei. Diz? Abrir? Dá uma cena, aquilo a dar a volta ou entrar no meio? Ah, eu dei a volta, mano. O gajo não. Isto é que eu tenho que ganhar. Eu dei a já volta. ganhei. Eu ganhei ao pato, o que se mandou. Vai tanto. Vai tanto que eu não podia ir porque eu dei a volta. O gajo não. Só deu a volta a um.
Mas é para dar a um cone ou aos dois? Ah, já tá sim. Mas eu dei aos dois, mano. Alô? Alô? Ah, agora você tá ouvindo? Alô? Ah, tá. Ah, que eu tava dormindo então. Ele passou sim. Os dois passaram. Já, mas eu pensei que era os dois, mano. E não a um. Tá mal explicado, sério. Ou não, por isso senão só tinhas posto um, né, mano? Se tem os dois é para passar os dois. Ah, não, é assim confunde, mano. É, mas a rampa... É, mas a rampa já está aí, não fosse tu que a meteste. Eu ganhei, mano, eu ganhei. O pato, eu corri com o pato. Mano. Parece que isto aqui é muita água para o meu gosto e eu não gosto de água. Não! Vai o Ruben! Deixa eu ir. Vamos esperar a hora para ir aos churros. Posso correr? É sempre a direita. Olha, só um cone, mano. Não podes comer dar a volta aos dois. Tá bom. É o cone da tua pista, o outro é para o outro, né? Olha, eu pensei que esta merda parava fora da água, mano. Tô. Como é que isto vai agora, mano? Para ali. Sou outra vez? Não tenho licença para conduzir veículo aquático. Vai literar no stand? Tu tens de passar a tua. Ah, então foda-se. Marcelo, não tem carta de barco. São nós dois? Não tem carta de barco. Outra vez mesmo.
pior que é. Também vim buscar. Onde é que estás, Edu? Aqui no coisa. Fica. Diga. Fantástico. Diga, não está a ouvir. Sim, sim. Ok. É já agora? Ou depois eu? Estou no L, mano. E o primeiro? Ah, estava a ver. Quem me roubou, mano? Roubaram uma moto, tá? Rouba-te tu que ó. Taça. Mas parece que tem turbo, mano. Então, estás a perder ou quê? Ok, ok.
vai-se tardar. Ok. Acho que ganhei.